Keep all your game, as in lows, as in lows. It's all the same, as in lows, as in lows. Então, gente, vou estar com vocês aqui lavando aqui a frente, gente, que só tá pro misericórdia. Também vou lavar esse vitrô aqui, olha só. Já catei as coisas aqui, ó. Vou lavar só com detergente mesmo e vou jogar esse cheirinho aqui, esse uau. Aí vou estar lavando aqui, vou estar lavando esse portão, jogando água também. Vou estar aguando as flores. O Artuzinho tá ali, ó, arrancando minhas flores. Já hoje catei tudo aqueles monte de coisa, tava lá no quintal, coloquei tudo ali que eles vão passar pegando, ó. Aí também vou lavar esse vitrô aqui, vou fechar aqui, né, gente? Porque senão a bonita aqui tá com a água com o vitrô aberto. Aí. Vou começar a lavar aqui. Primeiro, gente, eu vou aguar as plantinhas. Tá precisando aguar elas, né, gente? Aí depois eu já vou lavando aqui. Tá bem seca, olha só, gente. Aí também, gente, deu organizado nesse jardim aqui, cortei aquelas flores que tava seca, sabe? As folhas. Aí plantei outras flores. É, a mãe tá aguando. Gente, olha essa plantinha como tá bonita. Ela é bem verdinha, mas eu coloquei ela no sol. Ela tá ficando aquele verde amarelado. Dá o Arthurzinho. O Arthurzinho tá aqui, gente. Olha só. Eu ia pôr a piscininha dele aqui, mas tá um pouco ventando. Aí eu quero deixar pra pôr quando tiver bem sol. Quando eu for lavar roupa, aí eu coloco, quando tiver bem sol. Gente, olha só que cravo como tá lindo. O Arthurzinho tá acabando, tá arrancando tudo. Essa beira do jardim cresceu bastante, minha gente. Olha só como que tá linda também. Gente, essa flor aqui, ela não gosta muito de água não, sabe? Essa daqui tinha colocado na floreira, tinha secado tudo, aí coloquei ela aqui na sombra, ela voltou, gente. Agora eu vou jogar água. Let's go.
Vai pra lá, neném. A mãe tá lavando. Vai, filho, vai. I'm trying but can't scratch the surface. So I keep my mouth shut and not listen. Afraid I lose you if I didn't. Till we burn, but we'll miss you. And compromise. So I keep my door calm and not leaving. We're all thin ice with your season. Till we burn, seeing no reason not to say goodbye. Feel calm. I could feel the sweat inside my palm.
play with me like cats in the string. You don't understand the pain of pain. You don't ever wanna give me a ring. Olha só, gente. Ficou mortozinho, tacou terra até na parede aqui, gente. Tô lavando aqui. Olha as barreiras. Like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come up desperate. Agora eu vou puxar aqui. Vai. Tanto de bagunceiro de perto. Gente, aquela sábio eu catei dali. Onde tá aquele termite, aquele negócio ali, tá? Direito lá na frente. Se eles vão passar pegando, eu vou ter que dar um jeito de ver qual vem pra ajudar a sua. Então, gente, também vou lavar essa lavanderia aqui, que só tá por misericórdia, olha. Vou tirar todas essas coisas aqui, vou lavar tudo. Aí eu vou gravando tudo pra vocês. Always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you. It's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted. My heart's been wounded. Gente, vou lavar esse filtro também. Ele se não tá sujo, sabe? Tá mais com terra mesmo. Aí essa máquina eu não vou estar lavando, só vou estar tacando água nela, vou deixar pra lavar outro dia. Tá bem sujo, gente. Vou tacar uma aguinha só. Vai ter que comprar um produtinho pra lavar ela. Gente, olha só a minha vassoura, que vergonha. Eu fui no mercado e esqueci de comprar. Aí amanhã eu vou no mercado e vou pegar, gente. Só lembro quando eu vou usar ela. Mas enfim, né, gente? É sobre isso, né? Também tem que lavar aquelas tabinhas ali. Tá tudo certo, né, gente? Tá dando pra usar, tá bom, né? Olha, gente. É a terra das plantinhas que eu coloquei ali. Vem pra cá, filho. Então, gente, eu disse que não ia lavar o tanque nem a máquina, mas eu resolvi lavar, gente. Vou deixar tudo limpo. Porque se eu não lavar, depois eu vou ter que lavar de novo. Então, melhor lavar agora, então, né? Já tô lavando mesmo. Daquele jeito, olha só. Olha só, gente, como que tá sujo. Eu vou lavar tudo aqui. Aí depois eu compro o produtinho pra mim tá lavando ela por dentro. E eu tô com os guardanapos de molho ali, eu já vou aproveitar e deixar bater nessa máquina aqui. Gente, por dentro ela tá limpinha, eu limpei esses dias, só por fora mesmo é poeira, gente. Aí o gato fica dormindo aqui em cima, dá nisso, suja demais. Então, gente, eu lavei tudo aqui, ó, já enxaguei, agora eu vou acabar de enxaguar o chão. Aí pra mim tá colocando as coisas no lugar, olha só. Esse carrinho do Artuzinho tá aqui, gente. Tirei o cabinho, não sei o que vou fazer com ele. Né? Tá aqui, eu acho que eu vou guardar lá dentro.
daquela casinha ali, que é o quarto bagunceiro ali. E é isso, gente. Agora é só jogar aqui, puxar e colocar as coisas no lugar. Então, gente, vou mostrar o resultado pra vocês. Ó, ficou assim, tudo bem limpinho. Só esqueci de abaixar lá a capa do buchão. Aí lavei o vitrô, tudo, aguei as plantinhas, gente. Lavei a máquina, o tanque. A máquina preta eu não lavei porque já tava lavado o tanquinho. Aí aqui eu organizei assim, gente, olha só. Aí aguei essa plantinha aqui também. Tá bem, tava bem seca, aí eu aguei. E ficou tudo assim, gente. A frente lá também, já mostrei pra vocês como que ficou. E é isso, gente. A organização de hoje foi essa, gente. Hoje é sábado e eu dei prioridade pra limpar aqui fora. Daí catei tudo aquelas tábuas aqui, ó, que vocês viram. Levei tudo lá na frente, aqui é um saco de lixo pra mim pôr. É terça-feira que o lixo passa. Essas coisinhas eu vou pôr lá na casinha lá atrás, né? E é isso, gente. Organizei tudo bem organizadinho. A lavanderia ficou assim, bem bonitinha mesmo. Olha só, caiu a minha vassoura aqui. E é isso, gente. O vlog de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado, minha gente.